até César. E quando nós começamos a meditar nesse capítulo 27, nós vemos que Paulo, ele recebe um aviso de Deus. Do versículo 9 em diante, Paulo recebe um aviso e comunica toda a tripulação: olha, a viagem será danosa, não podemos zarpar. Mas depois os irmãos frisam o versículo de número 9 e o 10. O 11 eu sublinhei, se você puder depois sublinhar o 11, que diz que o centurião acreditava mais no capitão do navio do que no que Paulo falava. E quando deixamos de ouvir o aviso do céu para ouvir o aviso da terra, o prejuízo é grande. Versículo 11 diz que o centurião deu mais crédito ao capitão do que ao que Paulo falava. E aí eles zarparam. Diz a Bíblia, versículos seguintes, 14 em diante, que soprou um vento que a Bíblia denomina de Euroaquilão. Esse vento, hoje, com os recursos meteorológicos que temos, sabemos que era nada mais do que um maremoto. Esse maremoto que soprou, segundo estudiosos, eram ventos com tempestades muito fortes que atingiam acima de 90 km por hora. Esses ventos, nessas embarcações de madeira, eram terríveis. Eles começam agora a jogar fora algumas coisas para o navio ficar mais leve, porque é sempre assim. Quando nós damos ouvidos só aos avisos da terra e esquecemos ouvidos os avisos do céu, os prejuízos vêm e começamos a perder. E eles jogam no mar, mas não adianta, lançam âncoras. Perceba o versículo 20 em diante, que não apareciam estrelas. Diz os mais especialistas em navegação, que eu nunca fui pescador, mas se tiver algum irmão mais experiente aí, vai confirmar, que alguns pescadores se guiavam pelas estrelas. Aí Deus fecha a estrela e diz assim: vocês vão ser guiados por quê agora? Nem sol, nem lua, nem estrela. Eles eram guiados pelos astros, mas tinha alguém no meio da embarcação que era guiado por aquele que está acima das estrelas. Era Paulo. E todos desesperam, o navio balança, o vento sopra, a tempestade vem. Paulo recebe outro aviso, uma visita. Versículo 22 em diante, ele recebe uma visita. Irmãos, Deus é especialista em visitar o seu povo em tempos de ventos contrários. Os crentes mais experientes que eu aqui sabem disso. Em tempos de luta e de provações, são os tempos que mais nós somos visitados, sim ou não? É o tempo que mais Deus fala conosco. Porque se Deus não falar com o crente na prova, ele morre. Pode ver, quando a gente está no vale, mas Deus fala. Onde você chega, Deus fala. Aí às vezes você vai assim: mas Deus falou de novo. Aí alguém mais perigo diz assim: é porque você está no vale, precisa de força. Aí Paulo recebe a visita, levanta e diz assim: ei, Deus bradou de novo. E todos olham Paulo. E Paulo dizia: e aí? Todos dizem: e aí, Paulo? Deus disse para mim que quem ficar no barco não morre ninguém. E aí o navio vai ser levado pelos ventos. Aqueles mares adriáticos eram os mares de muitos rochedos. Diz a Bíblia que um navio bate no rochedo, bate outro, e o navio começa a quebrar. E os pedaços começam a ficar no mar. Aquelas águas eram águas muito geladas que causavam hipotermia. O navio quebra nos rochedos. E diz a Bíblia no versículo 44 que lemos, que muitos deles se agarraram em pedaços quebrados do navio. Aleluia. E nessa madrugada eu estava ali orando, e eu ia falar sobre caverna ou lagar. Gideão, Deus disse: filho, fale sobre os pedaços. Aleluia. Porque alguém, a
Até chega para mim, para você, e diz assim: e aí, cadê? Cadê? Deus falou, cadê? Vamos, o Paulo, vai morrer ninguém, vai morrer ninguém. Mas o navio quebrou. Sim, quebrou o navio. Mas eu vejo Paulo no mar Adriático, agarrado com um pedaço de madeira. E eu creio que Paulo olhava para o companheiro do lado e dizia: se agarra no teu pedaço aí, que eu estou no meio aqui. Aleluia!
Gabriela, era lindo, eu gosto desse hino. Eu canto esse hino. Mas só que eu estava cantando esses dias e pensando. Aí o Espírito Santo disse assim: filho, promessa minha é mais forte. É, meu pai, você é. Por que é mais forte? Ele disse: porque o marceneiro bom arranca o prego com a ponta virada. Arranca ou não arranca? Arranca. Eu disse: promessa de Deus é o que, pai? Ele disse assim: promessa minha, filho, é como placa de titânio debaixo de um tanque de guerra. Aleluia. Aleluia. Quando eu passo no campo, me nada, a bomba explode e a placa de titânio faz assim, ó.
mão. Mão aqui fala de obra. Mão aqui fala de serviço. Sofre, parece, mas assim que diz o Senhor, alguém ficou olhando, os bárbaros ficaram olhando. Os bárbaros aqui se titula quem? Aqueles que ainda não conhecem, não sabem o tamanho de Deus. Os bárbaros ficam olhando, dizendo: vai cair, vai morrer, vai cair, vai morrer, vai cair, vai morrer. Assim diz o Senhor: nem cai nem morre, porque tem promessa.
pedaço do teu sonho. Sabe a minha história, sabe a tua linha? Glória, sabe o que aconteceu? Sabe o que aconteceu comigo? Agarre-se no pedaço. Glória! Vai te levar ao reino de Deus. Não deixa entrar na tua mente que eu estou vendo agora. Calme os seus companheiros agarrados lá de alto. Minha amarela é minha. Deus está levando. É Deus que está guiando. Alguém está pensando, está andando errante, está todo errado, nada dá certo. É Deus que está te guiando. Alguém podia olhar para Abraão e dizer assim: olha, está errado, está indo no deserto, e logo está indo para a terra mesmo. É Deus que está te guiando. Está guiando a Deus. Está guiando a Deus. Vai te dar idioma.